Pessoal, gostei rápido aqui nas minhas palavras. Eu queria dedicar esse prêmio de consolação a um grande amigo da gente, da Carlinhos Carvalho, o Bastãozinho, que infelizmente uma fatalidade muito grande levou ele daqui da gente, mas Deus sabe de tudo. Com certeza ele está num lugar muito bom, ele é merecedor, ele é uma pessoa maravilhosa. Todo mundo aqui conhece ele e sabe o quanto ele gostava do cavalo, gostava da vida da gente. E a negócio das cocheiras, ele estava bem feliz com a gente aqui. Todo mundo aqui estava de longe com os amigos, ele era muito, estava muito feliz. Né? Então, o cara que ajudou nós aqui na construção da raia, na obra, não precisava, ele estava sem corrente, então eu juntamente com o Leonardo, o menino do Anjo dos Amigos do Léo, que era muito lindo também. Ele fez esse prêmio de consolação para ele, do Bastãozinho. Lindo, uma salva de palmas para ele aí, que ele merece. É um moleque bem de boa. Para você, Bastãozinho, esse troféu. Água gelada na cerveja, olha a água gelada. We'll be right back.